com vocês, sejam muito bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. E gente, olha este lugar que está em Curaçao, Caribe. Está muito feliz aqui, aproveitando o aniversário do nosso pai, tirando umas férias para curtir e também a trabalho. E gente, vou mostrar tudo aqui para vocês. Não sai desse vídeo, então veja ele completo. Se você quer fazer uma viagem, vem aqui para Curaçao, Caribe. E você vai se encantar com todos os lugares aqui. As praias mais lindas do mundo estão aqui no Caribe. Então é isso, gente. Deixa muito like, se inscreve aqui no canal, ativa o sininho, compartilha esse vídeo com todo mundo e bora lá! Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. Acabei de ver, tô morrendo de fome. Hambúrguer de frango, tá o melhor que eu já comi na vida, certo? Gente, aqui é o papagaio do Jorge. A gente tá fazendo essa aqui, muitas caras holandesas. E aí, a gente tá vendo que é muito longe, parece uma vida. Gente, olha que lindo, deixa eu cair. Gente, essa aqui é a praia exclusiva. Cadê? Na mesa, sentado com ela. Gente, aqui dentro do hotel, ó, é o Plaza. Tem cassino, tem barbearia, tatuagem. São algumas lojas da parte. Coffee and breakfast here, gente. E aqui, gente, essa piscina é água do mar. Que, olha isso, ela é cristalina e aqui é areia. Vou gravar pra vocês, já entrei, a gente mergulhou, fez muitas fotos. E tá um dia maravilhoso aqui em Curaçao. Vamos aproveitar bastante. É isso, gente. É areia, água salgada. Gente, aqui ó, o caranguejo. Tá vendo? Onde é meu filho? Ó. Gente, peguei este popsicle picolézinho perfeito. Iguanas enormes. É muito típico aqui. Aí eu vou passar a mão nela. Oi, gente. Então, agora a gente tá aqui em Caribe, em Curaçao. Essa é a praia que a gente vai ficar. E olha só, gente, a vibe desse lugar. Estamos em Caribe. Vamos lá ver tudo que tem pra gente ver. Gente, as águas aqui são as mais cristalinas e transparentes do mundo. E são muito quentinhas. A gente vai aproveitar muito e mostrar tudo pra vocês. Parece que a gente tá num cenário de Outer Banks, sério. Dá um oi pro pai, pro nosso canal. Uhul! Aniversariante amanhã, né? É isso aí, filhona. Aqui em Curaçao, gente. Curaçao, que chique. Chique no Caribe. Vamos aproveitar demais. Demais. Papai trabalhando e vocês se divertindo. E... no Caribe, Júlio, é mesmo. Gente, um grande, vai lá. A recepção, gente, aguinhas de Curaçao. Mas também pode comer da pia? Ah, vou tomar a água da pia. Chocolatinhos. E olha só, gente, vai ter um evento aqui muito bacana que o pai vai jogar amanhã. Gente, olha as garrafas. Oi, gente, então agora a gente vai fazer um mergulho. A gente vai tentar alugar esses pés de pato. Nossa, que pés. Gente, aqui é dentro do Papagaio Resort. A gente paga pra ficar o dia todo com os coisas pra fazer o mergulho. E é tudo em dólares. Thank you.
aventura. Eu vi todos os peixes do mar, os corais. Foi incrível demais. Vale super a pena, gente. Sério, a gente pode levar pra casa. Vai ficar um dia inteiro com a gente. Pode mergulhar a hora que quiser. Tá boa. Gente, fizemos aqui algumas comprinhas aqui no supermercado do hotel, né? Mas falei, só desculpa, como é que é mesmo? Tá valendo a pena pagar a escola bilíngue desses meninos, viu? Essa viagem internacional, como estão driblando bem o inglês. Gente, é no telefone, inglês, é pessoalmente. Tudo eu fico assim, traduz aí. Filhos, vem cá. Valeu a pena, viu? Escola bilíngue. Tem que saber. Oi, galera. Então, sobre algumas curiosidades de Curaçao. Ela é uma ilha de 150 mil habitantes. E ela foi colonizada pela Holanda. Então, muitas casas aqui, principalmente no centro, são características da Holanda, que são coloridinhas, muito bonito. E o idioma é papiamento, se eu não me engano. Mas eles falam espanhol, inglês, holandês, claro. Gente, olha, estamos aqui em Mambo Beach agora, esse complexo que tem vários beach clubs. Aqui são alguns restaurantes. Mamãe e papai ali. Ó, gente, estamos aqui com a guia Val, Dicas de Curaçao. Ela conhece tudo. Sim. Olha isso, gente. Gente, esse aqui é o Beach Club Madeiro. E olha a estrutura, gente. Bom, gente, a gente tá agora aqui no Mambo Beach, que é uma praia que tem esses complexos de beach clubs. E a gente pode escolher qualquer um pra ficar. Que sensacional, gente. Acompanhem tudo, gente. Olha, gente, aqui tudo é lindo. Gente, olha essa ponte. Vai, legal. Sério, aqui tem os barcos. Olha, nós vamos aqui pro aquário. Tem golfinhos, flamingo. Gente, é agora. Olha só. Aqui com os golfinhos. Oi! Gente, olha que incrível! Dois golfinhos, já. Não é um sistema de cativeiro, os golfinhos eles podem sair e voltar quando eles quiserem, porque tem o mar aberto. Gente, você tá com medo, mamãe? Ai, pior que eu tô... Não, não fica com medo. Gente, a água, ela falou que vai bater só até aqui. A treinadora dos golfinhos nos ensinou, e eles vão ali atrás, a gente vai ficar lá com eles 20 minutos na água, então vale super a pena, gente. Vou fazer várias fotos também. Gente, meu Deus, que experiência incrível, né, papai? A gente ficou 20 minutos lá na água com os golfinhos, fazendo vários games com eles. Interagimos, demos um beijinho, tchau, tchau, pegamos uma barbatana. Vai ter fotos. Agora a gente fica assim, na caça de filmes com golfinho, porque você viveu essa experiência incrível. Mamãe teve um pouquinho de medo, né, mamãe? Eu tive um pouquinho de medo da hora que ele dá o um beijinho, assim, você... Mas é a melhor experiência da vida. Verdade, valeu a pena, né, Christian? Aqui, os flamingos, que lindo, tem um habitat natural só pra eles. Gente, eles parecem de mentira. Olha isso, que lindo. Acho que 10 anos atrás alguém falou: o que você alimenta a raia? E a gente fala: peixe é lula. E falaram: tem lula cantando no Brasil. Aí, ó, mexe aí, ó. Calma, não, não, tranquilo aí, ó. Ação, olha pai, olha pai, olha pai. De raia. Toma só raia. Tomadura de raia. Pensa quantos tubarões. Eita. Esse. Gente, como sempre, né? Passando aqui nas lojinhas para levar lembranças de Curaçao. E olha esses chaveirinhos, que lindo aqui do aquário.
Ó, flamingo, coração. Qual que a gente vai levar? Quero levar tudo, gente. Com essas canetas aqui, olha. Aqui. Gente, acabamos de receber a notícia que dá pra ver a Venezuela daqui. Gente, aquelas montanhas. Venezuela. Gente, olha o navio. Olha, gente, aqui é a cozinha, eles estão preparando o nosso almoço. E aqui dentro tem um ar-condicionado. E a gente vai mergulhar agora. Ó, gente, tem mais. Foi muito bom esse passeio. Nós estamos amando a viagem. Mas hoje é o último dia. Amanhã a gente já volta pro Brasil. Então, gente, hoje acabou a nossa viagem. A gente já tá indo lá pro aeroporto agora pra voar depois de 12 horas, chegar lá no Rio de Janeiro. E bom, gente, foram uma semana intensa de viagem maravilhosa. Só temos que agradecer a Deus e a agência New Times Tour, que nos trouxe aqui, e o trabalho do meu pai. Foram maravilhosos esses dias aqui em Curaçao. Você tem que vir também conhecer essa ilha paradisíaca aqui no Caribe. Então é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo, o tour. Que vocês deixam muito like, se inscrevam aqui no canal. Beijos, tchau!